Tô. Tô B. Eu tô A. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a cal do cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal, mais um vídeo da nossa série O Sonho do Global. E galera, a partir do próximo episódio as coisas vão melhorar bastante nessa série, porque essa partida que vocês irão assistir agora foi minha última gameplay com o meu monitor antigo. Eu troquei de monitor, eu usava uns 60 Hz, e agora eu estou com nada mais nada menos que um monitor de 240 Hz, que pra quem não sabe é o monitor com a taxa de atualização mais rápida do mercado. Vocês sabem que já faz tempo que eu tava em busca de um monitor, porque realmente é muito difícil utilizar um monitor 60 Hz, só que eu tava pesquisando bastante para ter o cuidado em escolher o melhor monitor, o melhor modelo e a melhor loja para comprar, né? No caso, a mais barata e mais segura. E eu peguei, pessoal, nada mais nada menos que o melhor monitor que existe atualmente, lançamento da LG, veio lá direto da Kabum. E se você quer ver qual é o meu monitor, eu vou deixar o link dele aí na descrição. E se você tá interessado em comprar um monitor top, cara, eu aconselho de verdade esse. Os profissionais, eles utilizam 144 Hz. Esse daqui é melhor que os profissionais, ele é 240 Hz. Então vão aí na descrição, vai ter o link do meu monitor. Acessem lá, que eu tenho certeza que vocês vão se impressionar. Mano, ninguém avançou. Avança no garagem, avança no garagem. Tenta pegar. Ah, vamos juntar e comer um lugar só agora, velho. Tem smoke bang. Vamos comer. Eu quero comer. Você come aí, Azul. Vamos comer, ah, então. Depois não dá passagem. Eu faço uma bang boa aqui. Direito tem spot. Vou bangar. Um, dois, três e. Banguei. Viado. Tô certo. Céu, céu. Céu. Tá fechado. No, dois balas já, tio. Tá bom na caixa, Cris. Tá roubadinho. Passou na trincheira. Em pilha. Sai. Nossa, que isso, Cris? Tem fone, mano. Nossa, gente, que isso? Vai liga. Trava não. Plantamos, velho. Deixa eu ver. Tá de MP9. Tenta enganar no time, mano. Que isso? Cai. Valeu. Lagoa. Quando vocês estiverem prontos pra entrar, avisa, velho. Eu mando o top. Tá rushando esse pá. Ué, tá crise então. Mandou toda a trincheira. Tá, Cris, tem um Cris, pá, tem um Cris. Entra, mano, tem que entrar agora. Abre aqui, velho, vai brigar, não. CT, tio. Esquerda, direita. Smokei CT. Tô gravado, céu.
Deu, trefou. Tem garagem, tem céu. Já passou. Já passou a garagem, velho. Eles não estão armados, velho. Pelo menos não o cara que tava na garagem. Aqui. Nossa, eu fui quebrar o duto, meu. Tem mais uma, tem um MP9 vagabundo, velho. 35, velho. Ah, mano. 60 aí, velho, cara. Time, segue a cauda B, velho. Uma trincheira. Agora eu tô vendo. Fiz uma KCT. Bora entrar. Bangar. Trincheira. Tem bomba e trincheira. Peguei a trincheira. Tem bomba. Top perigo. Ah, trincheira. Buguei. Tá aberto. Pô, tá fraca. Nice. Dropa. Okay. Passou pro Bialy, fúria. Tá rua. Tem que entrar junto, time. Tá pra rua, mano. Troca mais não. Deixa o Ralph plantar. Pega a passagem de pilha, eu vou pegar a passagem de paredão. Que mentira. Paredão é meu. Seria engraçado. Banga, você quer que eu bangue pra você abrir, fura? Ele já foi. Tá certo. Você tá pegando. Ah, tá ligado. Boa, certeza. Boa de alvo. Troca não. Tá embaixo. Quarta. LOL. Wow. 95, velho. Era só não dar cara. Vem. Pode entrar, velho. Entra junto, come junto. Calma. Dois, só tem um B. É só um B, come vocês dois juntos, mano. Tá no fundo do bomb. Sem trocar agora, sem dar chance. Vamos garantir o round. Não dá cara não.
céu, já, o cara tá indo nas costas. Dois alvos, tem um CT e um alvo. Boa. Nice, pega uma alpa aí. Peguei o B rushando. Tem um pilha. Boa. Cuidado da charomba. Tempo bom. Tem cara com ele, tem cara rushando aí. Ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí. Sai daí, sai daí, Ralf. Vai lá pro meio. Ah, tem no bomba ainda, mano. Tem bomba ainda. B, ou oh, pra, corre pra. Quer outra, pai? Não dá, mano, os caras querem dar muita bala. Eu tenho bang aí, meio, você quer? Vou bangar meio. Nem vou mais. Tô pegando o CT. Ah, mano, olha isso. Céu tomou HS. Tira a cara. É plantar verde. Falta um garagem. Tem um 88-1, cara. Tem um coiote ainda. Que bala. Céu. Mano, não creio. Nossa. Aí, se você tivesse atirado num cara, eles iam ganhar ainda, velho. Céu. One life. Passou uma bomba, seu bicho era bom, tinha ninguém olhando certeza. Duplo. Trouxe o outro. Defusando o time, porra. Céu! Cara, time, mano, planta aberto, porra. Que foi isso? Planta aberto. Mas uma cavou, entrou. Tem AWP bomb. Tem que comer junto, mano. Vamos comer AWP bomb aqui. Vou bangar. Um, dois, três, banguei. Tá fundo bomb. Pegar AWP rua. AWP cimento ainda. Tô A. Tô B. Eu tô A. Diz 3 e banguei. Brasil, tem um. Peguei. Nice, vou tirar então. Pra lá. 5 A, 5 B, desculpa. 5 B, vamos ver. Tem um kit, mano. Vou bangar uma dentro bom pra atrasar, véi. Passou um, só dois. Tem kit e céu. Tem kit e céu, céu. Eita. Nossa. Tenta bomb. Eu ouvi aqui, eu acho. Trechei.
Um, dois, três bagulho. Tem muitos aqui. Ajuda, ajuda. Menos 66. B. Passou, passou aí já, laranja. Mais no meio, tudo. Passou. Que isso, velho? Esse maluco. Banguei. Tem um, tomou. Tem não. Tem plus. Tem meio. Dois meios. Esse moleque tá aqui correndo. Tá aqui. Tem aqui, tem aqui, tem aqui, tem aqui. Tem garagem. Olha pra ele lá, bicho. Peguei outro. Boa. Cara, qual que foi esse? Pô, tá em pilha, tá em pilha. Seu coração chegou a bater, velho. Tem mais lá. Vou beijar, mano. No strafe, velho. Tem três pra dentro do bomb. Vermelho tem. Tem outro aqui muito avançado, tá, beleza? Já tá passou, que passou. Desce um B, desce um B. Entrou um B, meu. Que isso, eu vim. Que isso, variou o cara, velho. Voltando, voltando. Eu já dominou o bomb. Tô falando. Que outra creed? Não, não, não. Espera, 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 espera. 4x1. Deixa eu plantar, não. Opa, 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 opa. Flashbang. Laying down smoke. Tá esmocado já. Tem B. Throwing grenade. Boa, tamo. Mano, tamo na vantagem. Vamos administrar. Banguei meio, banguei meio. Show 10 meio, show 10 meio. Boa aqui. O último tá garagem, garagem. Incendiary out. Ele recorre no meio. Certeza que é garagem? Ele recorre no meio. Vou olhar meio aqui então. No porte aí do porte? Ele clicou a garagem, ele tava de 250. Tá no meio já. Mac 10 no meio.
Nossa, eu matei nada aí. Bangaram. Mais um meio. São os dois. Boa. Bangaram. Abriu porta. Ai, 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 48. Boa. Se passar em pilha, eu pego. Acho que vai ser pra A. Não, estreito. Mais um. Retiro o que eu disse. Entrou bomba já, os dois lá. Vão junto, mano. Tão pro bomba. Boa. Tem um up, eu acho. Tendo bomba, um. Caixa branca aqui. Do... O último tá tendo bomba. Você tá atrás da caixa branca aí. Boa! Flashbang. Ah, mano. Todo mundo já tá lá, velho. Não tão formado, tenta. Come isso, velho. Tem um embaixo do céu. Comeu CT já. Comeu CT. Valeu. Time, todo round, mano. Faz um anti-rush aí na B, velho. Todo round. A gente perdeu um round. Tem cap C. Entrou B. Tinha que estacar esse momento. Tem bang? Céu, céu alto. Molotov aí. Ah, tem um xadrez. Xadrez tem. Xadrez. Ai. Corre, Berg, corre. Boa, time, né? Vamos segurar essa B, por favor, time, por favor. Throwing grenade. Throwing fire. Throwing grenade. Qualquer coisa que isso tá aí, avisa, Creed. Tem. Pode ir pra lá, cachorro. Tem um. Tem lona. Tem lona e um liga até. Da hora, B. Passou. Pegar dentro. É, embaixo. Embaixo do céu. Mais um bomba. Embaixo do céu é bomba. Tenta, foda-se. Pode forçar esse MG, velho. Mano, fura, larga o meio, velho. Vai pra B, deixa que eu tento ficar lá do bombe A olhando a rua. Rua passou. Entrou liga.
Junto, não larga B completo, não larga B completo. Não larga B, time. Tem garagem, tem garagem. É o último, é o último, é o último. Não vai um, não vai um por um, mano. Só pra garagem. Pra garagem? Ô Fúria, se você for lá atrás, mano, indo pro carro, tem uma MP9, MP9 pra você. Na rua tem entrada, não sei. Pega pixel roubado só aí. Boa, boa, boa. Boa, Ralf! Tem um azul. Gol. Vamos dar cara, não. Vamos administrar essa vantagem. Tinha um escrito. Tem alto e meio, senhor. Puxa a cara do meio. Pode passar CT, tá? CT? Não, o cara tá ali, velho. Eu tô escondido, tô marotado aqui. Tem pra cá. É pra B, time. Vou bangar uma. Certeza, absoluta. Passou o xadrez, será? Boa, ah, Creed! Boa, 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 boa! Vem na só até eu voltar. Tenta pescar. Os caras vão herber agora, velho, certeza. Incendiary out. Throwing grenade. Tem vários. Mais baixo, mais baixo. Boa, time! Spray bom. Nice, spray bom é aonde? Cachorro, cachorro. E aí? Você vai mais?